You're not gonna react? Oh, oh. Time to get out. Pool time's over. Vai, Jailson. Agora é pra cá que eu tô filmando, Jailson. Junta aí, Neto, com o Jailson pra fazer o vídeo. Deixa de coisa, Neto! Neto! De arte, deixa de coisa! Ave Maria, meu Deus, mordendo o Jailson por causa de arte com o ciúme do cachorro. Neto, deixa. Para com isso! Para com isso, Neto! Ô, Jorge! Vem ver isso aqui, ó! Neto mordendo o Jailson por causa de arte do cachorro. Ah, gente! Vem, meu filho, pra cá. Meu Deus do céu, Jesus, que... Fica assim não, Jailson, venha. Deixa ciumeira, Neto. Deixa ser besta, Neto, né? Stop pushing the mail out. Hold on.
Vem aqui, ó. Eu tô indo caindo, irmão.